Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos dar continuidade aí ao curso de contabilidade grátis, aula 17. O assunto vai ser depreciação, amortização e exaustão. Assunto sempre muito cobrado no exame de suficiência em concursos públicos. Vamos lá, então. Segundo a lei número 6.404, de 76, que é a lei das sociedades anônimas, a diminuição do valor dos elementos dos ativos imobilizados em tangível deve ser registrada periodicamente nas contas de depreciação, né? Vai ter que registrar aí a depreciação quando corresponder à perda do valor dos direitos que tem por objeto bens físicos, sujeitos a desgastes ou perda de utilidade por uso, ação da natureza ou obsolescência. Tá, então, a depreciação, quando aquele objeto se desgasta com os anos aí, ou por se tornar obsoleto, aí você faz a depreciação. Para quem não sabe, assim, obsolescência seria, por exemplo, você tem ali um celular dos anos 90, aquele tijorola. Hoje em dia, né, ele não tem o mesmo valor que naquela época, quando ele foi lançado. Quando ele foi lançado, ele era caríssimo. Hoje em dia, ninguém quer dar nada nele. Mas por quê? Porque ele ficou obsoleto. Já tem coisas melhores e mais modernas. E é isso que é depreciação. Por exemplo, também, você compra um Fusca ali, ano 60. Né? Claro que ele vai perder o seu valor. Mesmo que você nem utilizar ele, com o passar dos anos, ele vai se desgastando com o tempo e vai perdendo seu valor. Né? É o desgaste, é a perda de utilidade, é até a obsolescência. Isso que é depreciação. Então, nada mais é do que você registrar a perda do valor aí, de acordo com o uso e com o tempo. Aí tem aqui a amortização, né? Que você vai fazer quando corresponder à perda do valor do capital. Aqui já não é um bem, é o capital ali, não é um bem físico no caso. O capital é aplicado na aquisição de direitos de propriedade industrial ou comercial, e quaisquer outros com existência ou exercício de duração limitada, ou cujo objeto sejam bens de utilização por prazo limitado. Então, amortização a gente vai usar mais para perda de valor do capital, de direitos de propriedade industrial e por aí vai. Já a exaustão é quando corresponder à perda do valor decorrente da sua exploração de direitos cujo objeto sejam recursos minerais, né, ou florestais, ou bens aplicados na exploração. Um exemplo aí, você vai lá e explora uma mina de ouro, conforme você vai explorando, ela vai se exaurindo, ela vai perdendo valor, né, porque você vai retirando o ouro de lá, então isso é exaustão. Amortização e depreciação são muito semelhantes, vai depender, muda assim o que é depreciado, o que é amortizado, o que é exaurido. E para continuar a aula aqui, eu peço que vocês cliquem nesse botão vermelho onde estou passando o mouse. Clique aqui e inscreva-se gratuitamente em nosso canal no YouTube, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos do curso gratuito de contabilidade, novos vídeos aí de exame de suficiência, questões passo a passo resolvidas e muito mais. Vale a pena clicar, já faça com mais de 41 mil inscritos que já clicaram e se inscreveram, só está faltando você. E o melhor de tudo, como já disse, é grátis. O conhecimento tem que ser compartilhado. Passe para os amigos e vamos juntos melhorar o nosso conhecimento na carreira de contador. Dê também um like aí no Facebook, facebook.com/contabilidadeTV. Já são mais de 15 mil curtidas, está faltando só a sua lá. Continuando aqui a aula, né? Vamos continuar a aula. Então, logo, ela quer dizer que periodicamente, em geral, uma vez por mês, as empresas têm que efetuar registros contábeis com o intuito de diminuir o valor contábil de seus ativos imobilizados e intangíveis, de forma que eles reflitam no balanço patrimonial, valores mais próximos à realidade. Esses registros são feitos em contas de despesas, então a depreciação é sim uma despesa. São feitos em contas de despesa, tendo como contrapartida contas certificadoras do ativo. Exemplo aqui, então, de como é feito um lançamento de depreciação. Você vai fazer um débito ali na conta de depreciação, que é uma conta de despesa e depreciação, e um crédito, que é a contrapartida, em uma conta retificadora do ativo. Então vai ficar ali um crédito em depreciação acumulada, que é um ativo não circulante. Você pode olhar um balanço patrimonial, você vai ver, por exemplo, assim, automóveis, né? Automóveis, por exemplo. Embaixo, menos depreciação acumulada. É justamente esse lançamento aqui. E conforme vai passando mês a mês, a depreciação acumulada ela vai aumentando, né? Para poder diminuir o valor daquele bem. E a conta de despesa e depreciação também vai aumentando. Por isso, um débito em depreciação e um crédito em uma conta retificadora do ativo aí, depreciação acumulada. A amortização acontece muito semelhante também ao lançamento. Você faz um débito em amortização, que é uma conta de despesa, e um crédito em amortização acumulada, ativo não circulante. E exaustão, muito semelhante também. Um débito em exaustão, conta de despesa, e um crédito em exaustão acumulada, conta de ativo não circulante. Bem tranquilo então aí. Um resuminho aqui, um esqueminha, né? Exaustão é para exploração de recursos minerais ou florestais.
bens aplicados nessa exploração aí, faz exaustão. Coloquei aqui uma fotinha de uma floresta sendo exaurida. Tinha muitas árvores, valia muito essa floresta. Foi cortando, foi explorando, foi perdendo valor. Amortização. Direitos de propriedade industrial ou comercial, com duração limitada. Bens utilizados por prazo limitado. Né? Por exemplo, assim, você usar uma marca, uma patente, você vai lá, tem uma grande ideia. Coloquei aqui uma grande ideia. Uma grande ideia, você inventou algo assim inovador e você foi lá e patenteou. Com o tempo você vai utilizando e a patente vai acabando, ela vai se amortizando e lá na frente ela acaba, no caso, vai perdendo seu valor. E a depreciação aqui é bens físicos, tangíveis, desgaste ou perda de utilidade. Uso, ação da natureza, obsolescência. É aqui um carro que valia muito, com o tempo ele foi sendo usado, o tempo foi também acabando com ele, enferrujando e por aí vai. E ele foi perdendo seu valor, se tornou também obsoleto. A gente já tem carros bem melhores, assim, bem mais novos, bem mais modernos. Então ele foi depreciado. O que sobrou no final foi só o valor residual, o valor de sucata. E aqui é uma brincadeira, né? Fala que a pé é pior. Realmente, a pé é pior mesmo. Ou não, né? Ou não, pois a pé você pelo menos exercita. E aqui tá complicado nesse caso. Bem, continuando a aula aqui, eu trouxe para vocês bens que não estão sujeitos à depreciação. No caso, terrenos. Você vê que terreno aí está sempre valorizando. Então, terreno, por mais que você utilize ele, ele não perde seu valor de acordo com o uso. Terreno, então, ele sempre valoriza. Então, jamais deprecia. Mas eu lembro também que tem um caso de exceção onde um terreno deprecia sim. Eu lembro que teve um concurso público que a questão era a seguinte: terreno nunca deprecia? Aí a resposta era falsa, porque eles trouxeram uma exceção lá. Nunca é muito tempo, né? Eles trouxeram a exceção, era uma represa, que aí ele estava utilizando o terreno ali daquela represa, sabe? Tava tudo represado. E aí, como isso causou muitos estragos ambientais, aquele terreno foi sim perdendo valor. Perdeu valor por isso. Estragou tudo ali a natureza, o ecossistema, coisa e tal. Nesse caso, ele depreciou sim o terreno, porque tinha uma vida útil aquele terreno, que podia ficar ali represado, entendeu? Mas essa é uma exceção da exceção, é coisa de concurso público, é só para a pessoa não passar mesmo. Regra geral, 99,99% das questões aí que vai cair no exame de suficiência, vai cair em concurso público, terreno jamais deprecia, viu? Jamais deprecia, né? Salva essa exceção que eu trouxe para vocês. E tem aqui outros bens que não depreciam, por exemplo, obra de arte, né? Coloquei um quadro aqui da Mona Lisa, obra de arte só vai valorizando, é um investimento que vai valorizando, ganhando valor. Então obra de arte também não deprecia. Ou então bens que estão sujeitos a amortização ou exaustão, né? Não vai depreciar, porque ou você vai amortizar ou você vai exaurir. Então, fica aí a dica. Nomenclaturas aí e termos muito importantes para fazer um cálculo de depreciação. Vida útil. Coloquei aqui por sigla VU. Esse termo, vida útil, é o tempo durante o qual se espera que o bem traga benefícios econômicos futuros à empresa, ou o número de unidades de produção ou de unidades semelhantes que a entidade espera obter pela utilização do ativo. Base de cálculo, BC, a base de cálculo da depreciação compreende o custo de aquisição do bem, somado a todos os gastos necessários à colocação do bem em funcionamento, bem como despesas futuras como desmontagem. E o valor residual é o valor estimado que a entidade obteria com a venda do ativo, após deduzir as despesas estimadas de venda, caso o ativo já tivesse a idade e a condição esperadas para o fim de sua vida útil. Por exemplo, a empresa adquire um bem por R$10.000 para utilizá-lo por 5 anos, né, que seria a vida útil. Após esse tempo, a empresa espera vender esse bem por R$1.000 para aproveitamento de seus componentes. Esse valor é chamado valor residual. Resumindo, o valor residual é assim: depois que você deprecia ali todo o bem, sobra um valor de sucata, né? Por mais que ele esteja totalmente depreciado, 100% depreciado, ainda tem um valor, né? Esse aí é o valor residual. O valor de sucata ali. E o valor depreciável, né, o valor que será registrado como despesa de depreciação periodicamente, ao longo da vida útil do bem, ele é dado pela subtração da base de cálculo pelo valor residual. Você vai pegar o valor depreciável, vai ser o seguinte, vai ser a base de cálculo menos o valor residual. Isso aqui, gente, eu estou trazendo a teoria para vocês, mas depois vou trazer exercícios e vai ficar muito fácil e prático aplicar essas terminologias aqui, aplicar esses termos. Isso aqui é só para você conhecer, saber o que é cada um, mas em seguida eu vou trazer exercícios e aí vai ficar mais fácil entender, você vai ver que isso aqui não é complicado. Taxa de depreciação, né, que é o valor calculado e registrado mensal ou periodicamente como depreciação. A taxa de depreciação varia de acordo com o método escolhido pela empresa, que é o que veremos agora em seguida nos próximos exercícios. Depreciação acumulada é a soma de todas as taxas de depreciação já registradas.
aquele bem desde que ele foi posto em funcionamento. Valor contábil é a diferença entre a base de cálculo do bem e o valor da depreciação acumulada registrado no ativo, ou seja, o valor pelo qual o bem está registrado na contabilidade. O valor contábil vai ser a base de cálculo menos a depreciação acumulada. Como já disse, não entre em desespero, a gente vai ver em exercício que isso aqui vai ficar muito, muito fácil mesmo de resolver, né? Esses termos aqui você vai fixar rapidinho na cabeça, não precisa decorar não. E vamos falar aqui sobre alguns métodos de depreciação. Tem o método das cotas constantes, ou método linear, muito cobrado no exame de suficiência. O método da soma dos dígitos, ou método de Cole, que também foi cobrado muitas vezes no exame de suficiência. Aí, concurso público também sempre cai. Existem outros métodos, mas eu vou trazer esse daqui. Para depois ver outros métodos, aí existem questões que já foram resolvidas aqui no Contabilidade TV. Dá uma conferida, pois também tem método das somas das unidades e por aí vai. O método das cotas constantes basicamente é o seguinte, esse método é o mais simples dos três e é o mais usado também, né? Pois o cálculo da taxa de depreciação consiste na divisão do valor depreciável pela vida útil do bem. Ou seja, a depreciação vai ser o valor depreciável dividido pela vida útil. Vamos fazer aqui um exercício agora sobre o método linear, aí, ou cota constante. Aí você vai fixar e vai aprender. Questão número 10, o assunto é depreciação. Um hotel adquiriu uma cadeira para o aquecimento da água a ser consumida pelos hóspedes e pagou por isso R$10.800 à vista. O fornecedor ficou responsável pela entrega do produto. Para a instalação da referida cadeira, o hotel pagou mais R$3.600. A cadeira tem vida útil estimada em 10 anos. O valor residual é estimado em R$2.400. A cadeira ficou pronta para uso em 1/8/2015. O hotel calcula a depreciação usando o método linear. Com base nos dados informados, a despesa da depreciação da cadeira no mês de agosto de 2015 é de letra A, R$ 70,00, B, R$ 100,00, C, R$ 120,00 ou D, R$ 140,00. Vou pedir para vocês pausarem o vídeo e tentarem responder, daqui a pouco eu estou de volta. E aí pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder, como é que foi? Tava fácil, tava difícil? Para facilitar a resolução do lado esquerdo, coloquei enunciado e do lado direito a resolução. A primeira informação que você tem que retirar do exercício é o valor da compra, de R$ 10.800,00, é aqui. Vamos continuar lendo aqui. Ó. Um hotel adquiriu uma cadeira para aquecimento da água a ser consumida pelos hóspedes e pagou por isso R$ 10.800 à vista. Peguei então o valor da compra. Depois eu peguei aqui o valor da instalação, né, que fala que para a instalação referida à cadeira o hotel pagou mais R$ 3.600. Coloquei aqui então o valor da compra mais o valor da instalação. Ainda retirando as informações do exercício, ele nos fala que a vida útil dela é de 10 anos. Belezinha? E fala também que o valor residual estimado é de R$ 2.400. Então, repare que eu só estou retirando as informações do enunciado e passando aqui para poder facilitar a explicação. Agora, é o que interessa, depois de retirar essas informações daqui, essas quatro primeiras, vamos encontrar o valor depreciável. Qual que é o valor depreciável? O valor depreciável vai ser a soma do valor da compra mais o valor da instalação menos o valor residual. Então, R$ 10.800 do valor da compra mais R$ 3.600 da instalação menos R$2.400 valor residual, chegamos aí no valor de R$12.000. Esse aqui é o valor depreciável. Ah, esse valor de R$12.000 é o que a gente realmente vai depreciar. E o exercício nos fala que a vida útil do bem é de 10 anos. Então, a depreciação anual vai ser o valor de R$12.000 dividido por 10 anos. Né? Então, por ano, vai depreciar R$1.200. E como que a gente faz para encontrar a mensal? A mensal é o seguinte, se um ano é R$1.200, então um mês você divide, né, faz aqui ó, 1.200 dividido por 12 meses, você vai encontrar o valor mensal de R$100. E, como o exercício nos perguntava, com base nos dados informados a despesa e depreciação da cadeira no mês de agosto de 2015, apenas ele queria saber a mensal. Então, gabarito letra B de bola aqui, ó, depreciação mensal R$100. Então é isso, depreciação método linear, é assim que faz. Lembrando que linear quer dizer que todos os meses vai depreciar o valor igual, né? E todo o ano vai depreciar o mesmo valor. No caso, vai depreciar R$1.200 aí por ano e R$100 a cada mês. Bom, agora vamos falar sobre o método da soma dos dígitos, ou método de Cole. Nesse método, a empresa deverá somar os dígitos que compõem a quantidade de anos da vida útil do bem, conforme exemplificado abaixo. Por exemplo, vida útil, um ano. Se tiver 2 anos, vai ser 1 mais 2, né? Que vai ser 3, o divisor ali. Se tiver 3 anos o bem de vida útil, vai ser 1 mais 2 mais 3, né? 1 ano mais 2 anos mais 3 anos, e a gente vai trabalhar com esse 6 aqui, que vai ser o divisor. 4 anos, a mesma coisa, e com base na soma dos dígitos encontrada, a empresa deverá montar uma fração. Então, isso aqui vai ser a nossa fração, baseada na soma dos dígitos dos anos. Cujo denominador é a soma dos dígitos, e o numerador é no primeiro ano a vida útil do bem e dos demais anos. A vida útil menos a quantidade de anos que já se passaram desde o início da depreciação. Essa fração deverá ser multiplicada pelo valor depreciável para ser encontrada a taxa de depreciação anual de cada período. Veja um exemplo numérico aqui, né? Primeiro ano, né?
4 dividido por 10, segundo ano, 3 dividido por 10. Olha, isso aqui também eu vou trazer exercício para vocês poderem entender. Não decore essa teoria, estou trazendo só para vocês conhecerem. Vamos fazer aqui um exercício juntos e você vai ver que é bem fácil fazer o método de Cole. Vamos fazer um exercício juntos agora. Exercício aí com o soma dos dígitos, ou método de Cole. Vamos ao que interessa, que é resolver a questão número 000020. Né? Para quem não sabe, o zero à esquerda não representa nada. Então, é a questão 20. O assunto é depreciação, soma dos dígitos. Questão essa que caiu no primeiro exame de suficiência de 2015, na prova de bacharel. Vamos resolver ela então. 20. Uma prefeitura adquiriu 10 ambulâncias, no valor total de R$660 mil. Após um estudo, decidiu-se por realizar a depreciação utilizando-se o método da soma dos dígitos, na forma decrescente, pois esse método reflete o padrão em que os benefícios econômicos futuros e o potencial de serviço dessa ambulância serão consumidos pela prefeitura. Informações importantes. A primeira diz: as ambulâncias entraram em operação imediatamente à sua chegada, ocorrida no dia 2/1/2014. A vida útil dessas ambulâncias é de 4 anos. Foi determinado o valor residual das 10 ambulâncias em um total de R$ 132 mil. Com base nas informações acima, o valor líquido contábil ao final do terceiro ano será de... Aí a letra A diz que o valor líquido contábil, depois de 3 anos, vai ser R$ 475.200. A letra B fala que é R$ 184.800. A letra C já fala outra coisa, diz que é R$ 132.000. E a D afirma que é R$ 105.600. Eu vou pedir para vocês pausarem o vídeo e tentar responder na sua casa. Em seguida, eu volto e mostro um passo a passo como que faz para estar resolvendo esse tipo de questão aí que fala sobre a depreciação, soma dos dígitos, enfim. Qual que é o passo a passo, a resolução do enunciado, né? Para você, quando se deparar com uma questão do tipo, nunca mais errar. Mas primeiro tente resolver em sua casa, daqui a pouco eu tô de volta. Mãos à obra. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Bom, tô de volta aqui. Do lado esquerdo eu coloquei o enunciado, do lado direito a resolução. Eu vou mostrar um passo a passo e a gente vê como que faz, então, para resolver esse tipo de questão. O primeiro passo é retirar, né, extrair as informações do enunciado. Então, eu coloquei aqui uma tabelinha de dados, onde eu vou retirar as informações do enunciado para ficar mais fácil estar achando a resolução. O primeiro dado que a gente tem aqui é o custo de aquisição. O enunciado nos diz que uma prefeitura adquiriu 10 ambulâncias no valor total de R$ 660 mil. Então, esse aqui vai ser o custo de aquisição, R$ 660 mil. Qual que é o valor residual? O valor residual, o exercício fala que é de R$ 132 mil, né? Foi determinado o valor residual das 10 ambulâncias em um total de R$ 132 mil. Então, apenas copiei, né, essa informação, coloquei aqui na nossa tabela de dados. Para quem não sabe, né, valor residual é assim, você tem o valor que você compra, né, a mercadoria, no caso aqui a ambulância, que é o custo de aquisição, R$ 660 mil. Após depreciar os 4 anos, no final vai sobrar um valor que não pode ser depreciado. Esse é o valor residual, né? É o valor que sobra. É um resíduo, né? Como o próprio nome já diz. Voltando aqui então, R$ 132 mil. Qual que é o nosso valor depreciável? O valor depreciável, minha gente, é sempre, né, o custo de aquisição menos o valor residual. Sendo assim, vai ser de R$ 528 mil. Por quê? Vai ser igual a R$ 660 mil, que é o custo de aquisição, menos R$ 132 mil do valor residual. Chega ali no valor de R$ 528 mil. Então, essa informação eu não achei aqui no enunciado, né? Eu achei aqui diminuindo o custo de aquisição do valor residual. Esse é o nosso valor depreciável. O valor depreciável vai ser sempre assim, né? O custo de aquisição menos o valor residual. Então, tá aqui outra informação muito útil que a gente vai estar usando no nosso exercício. E por último, a gente vai retirar aqui do enunciado, né? Aqui, ó, a vida útil dessa ambulância, que ele fala que é de 4 anos. Então, apenas copiei 4 anos. Para que serve essa informação? Ele serve justamente para encontrar o nosso coeficiente da soma dos dígitos. Qual que vai ser o nosso coeficiente da soma dos dígitos? Vai ser 10. Por quê? Porque para você calcular a soma dos dígitos é o seguinte: você vai pegar o número de anos, vai somar todos eles, e o final vai ser o coeficiente da soma dos dígitos, né? Como que eu fiz aqui? Você vai pegar o primeiro ano, né? Um ano. Mais o ano 2, né? Mais 2, mais o ano 3, mais o ano 4. São 4 anos de depreciação, como o exercício nos diz aqui, né? Então, um ano mais o ano 2, mais o ano 3, mais o ano 4, vai ser o coeficiente da soma dos dígitos, que deu 10, né? Repare que deu 10 aqui na nossa soma, né?
1 mais 2 mais 3 mais 4 dá 10. Então, essa informação do 10 é muito importante. É uma informação que a gente vai estar utilizando. Eu vou até deixar em vermelho aqui, né? Porque é uma informação muito importante, né? Deixei aqui em vermelho. Esse é o coeficiente da soma dos dígitos. Dessa forma, você encontra, então, o coeficiente da soma dos dígitos. É sempre assim que você encontra, né? Então, aqui a gente vai depreciar apenas 3 anos, né? Por quê? Porque o enunciado fala para a gente depreciar só 3 anos. Repare aqui, né? Com base nas informações acima, o valor líquido contábil ao final do terceiro ano. Né? Então, a gente vai querer saber só o primeiro, segundo e terceiro ano, né? Somados, o valor da depreciação. Como é que a gente faz para estar encontrando isso? Bom, então aqui no ano 1, né? Que é o primeiro ano de depreciação, a gente vai fazer o quê? Para você encontrar o coeficiente de depreciação, você vai ter que pegar, né, o valor do quarto ano, porque a gente está utilizando a forma decrescente, né? Você vai pegar o 4, quarto ano, e dividir por 10, né? Que é o valor aqui total da soma dos dígitos. 4 dividido por 10 dá 0,4. Esse número 0,4 vai ser o valor que a gente vai multiplicar pelo valor depreciável. O valor depreciável é R$528.000. Vezes 0,4, né? Você vai chegar no valor de depreciação do primeiro ano aí, né? Que é R$211.200. O segundo ano é a mesma coisa. Você vai pegar aqui, né, o ano 3, né, o ano 3, né, e dividir por 10. 3 dividido por 10 vai dar 0,3. 0,3 vezes, né, 0,3 vezes 528.000, que é o valor depreciável, você vai chegar no valor de 158.400, que equivale à depreciação do ano 2. Aqui no ano 3, né, você vai pegar, então, o segundo ano, né, que está na forma decrescente, então 2 dividido por 10 vai dar 0,2. 0,2 vezes 528.000, que é o valor depreciável, você vai chegar no valor de R$105.600. Então, o total de depreciação nos primeiros 3 anos é de R$475.200, que nada mais é do que a soma de R$211.200 do primeiro ano, R$158.400 do segundo ano e R$105.600 do terceiro ano. Chegamos aqui, então, no valor total de depreciação nos 3 primeiros anos de R$475.200. Então, essa aqui é a depreciação em 3 anos, né? Guarde essa informação que vai ser muito importante. Poderia te enganar, né, e já achar que a resposta, por falta de atenção, você poderia marcar a letra A. Só que tem que prestar atenção que ele não quer o valor total da depreciação acumulada, e sim o valor líquido contábil. Então, como ele não quer a depreciação acumulada, você esquece aqui por enquanto, né? Vamos tentar encontrar, então, o valor contábil líquido. Como que faz para encontrar o valor contábil líquido? Você vai pegar o custo de aquisição, né? Você comprou tudo por R$660.000, né? As ambulâncias, tudo por R$660.000. Então, custou R$660.000 menos R$475.200 da depreciação acumulada nos 3 primeiros anos, que você encontrou aqui em cima, né? Então, você pega o custo de aquisição menos a depreciação acumulada, vai chegando no valor contábil líquido, R$184.800. Portanto, aí, gabarito letra B de bola, né? Repare aqui, né? Era basicamente isso. Vocês trazem a informação do exercício, faz a depreciação de modo decrescente. Aqui que pode estar confusão, né? Porque, assim, a depreciação do primeiro ano, a gente vai usar o coeficiente 4 do último ano, por causa que a gente faz o decrescente, né? A gente não está na ordem 1, 2, 3, 4, primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, quarto ano. A gente está usando o quarto ano primeiro, depois terceiro ano em segundo, né? O segundo ano em terceiro e o primeiro ano por último, é, de trás para frente. Então, você vai começar aqui com 4, né? 4 dividido por 10, né, que é a soma dos dígitos, vai dar um número percentual. Esse percentual você joga multiplicando com o valor depreciável, você encontra a depreciação do primeiro ano. A mesma coisa que no segundo ano, né? O segundo ano, na verdade, é o ano 3, né? Que a gente está descendo. Então, 3 dividido por 10, né, vai dar um coeficiente de 0,3. 0,3 você multiplica ali pelo valor depreciável de 528.000, chega no valor de depreciação do segundo ano, e daí por diante você encontra a depreciação dos 3 primeiros anos, né, que é 475.200. Diminui depois do custo de aquisição, você vai chegar no valor contábil líquido de 184.800, dando gabarito letra B de bola. Recomendo dar uma olhada devagar, pausa o vídeo, refaz o exercício, até assimilar, não tem erro depois. Se ficar alguma dúvida, mande um e-mail aí para contabilidadetv@hotmail.com, vou ter o maior prazer em responder. Bom, e para finalizar aí a aula, amortização e exaustão. Guardando as devidas particularidades, o cálculo das taxas de amortização de bens intangíveis seguem as mesmas regras da depreciação, pelo método de cotas constantes, substituindo-se a vida útil pelo prazo legal contratual, dentro do qual a empresa espera obter benefícios econômicos daquele ativo. Abre parênteses aí, o prazo contratual de uma marca ou patente, por exemplo.
fecha parênteses. E para o cálculo das taxas de exaustão, por sua vez, geralmente se segue as mesmas regras de depreciação pelo método de cotas constantes, substituindo-se a vida útil pelo prazo contratual de posse da mina, ou as mesmas regras do método do número de unidades produzidas, substituindo-se a produção de bens pela quantidade de extração do minério da mina. Resumindo aqui, tudo que você viu aí, como calcular depreciação pelo método linear ou pelo método de Collin, você vai usar a mesma maneira aí para fazer amortização e exaustão. É a mesma coisa, segue a regra geral, é a mesma regra, mesmo estilo. Belezinha? Tranquilo? Se ficou alguma dúvida, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em responder dúvidas sobre como depreciar, exaurir ou amortizar. Também, se tiver interesse em compra de apostila, solicite o catálogo por lá. Tem apostilas bacanas ensinando passo a passo aí como que se faz isso aí para auxiliar o seu exercício de fixação. Tem também questões de concurso público, enfim, muita coisa bacana para você aprender. E siga no Instagram, instagram.com/contabilidadetvi ou @contabilidadetvi. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Que Deus abençoe a sua vida, pois se Deus não somos ninguém. Fui!